E aí galera, beleza? Hoje estamos aí para mais um vídeo colhendo aqui na Fazenda Ressaca. Tamo aí com o Colono, fala aí Colono. Fala, é pesado, como é que tal? Isso aí, como é que tá os porcos aí, Colono? Pois olha, estão quase tudo morto. Mas o que que Os dois aconteceu caíram ontem? no rio e não voltaram. E os outros nós matamos para comer. Agora só tem dois só. Esse mapa aqui, galera, em breve ele vai estar saindo aí pra vocês. No máximo em julho, porque tem bastante coisa pra fazer, como vocês podem ver ali. Aquele parte verde ali não tem nada feito ainda. Mas pelo que o Intercept mandou as fotos, tá muito foda. É, galera. Esse mapa vai ficar bom. Como vocês. Tomara. Não sei se vocês sabem, ele é baseado na. Aqui na minha região. Isso aí, o Colono E mora tá aqui também, muito né, Colono? igual. Moro, moro. E tá igualzinho. Colono mora ali naquela bairrozinha ali. Bem naquela vila. Vamos tá aí colhendo a soja, galera. Vou tá iniciando uma série aqui no mapa. Não tá completo, mas já tem a venda. E a lavoura aqui tá quase pronta, então vai ficar massa. Mais pra frente vai ter participantes. Três, o Frost, o Alisson e mais um outro lá. Vamos tá aí jogando com nós. Colhendo essa lavoura aqui que é grande pra caralho. Eu ainda não vou participar porque a festa É. de sete tá meio carinho. Quando eu não tenho FS, né? Mas aqui Vou em comprar breve. o 15, mas. É isso aí. Gravamos 15 também. Pode ser. Eu vou deixar essa case aqui, trabalhador, e vou apanhar John Deere pra Goiânia também. John Deere velho aqui. Tem um, esse John Deere aqui que eu não lembro o nome dele, deixa eu ver. A série dele é um John Deere 6180J e essa bazuca da Star aqui, reboque Ninja 33. Tem mais a John Deere aqui, 1550. Mas vamos tá colhendo um pouco aqui com ela. Ó, isso sim. Isso mesmo. E eu também tô colhendo aqui. É, Colono tá jogando Colhendo a aí. tal da canola. É, tô jogando FS15 piratão. Vou colher um pouco em primeira pessoa aqui, porque essa palha dessa colheitadeira larga, meu PC não é dos bons também. Eu tô também tentando se acostumar com vocês. É que antigamente eu jogava o FS Pirata. Só que daí, como eu vou comprar o 15 agora, eu tô tentando me acostumar com os botão e comando. Aquela lavoura ali, marrom, meio vermelhado ali, é grande pra cacete também. Galera. Vai até lá embaixo. Aquelas árvores. Essa lavoura aqui vai uns 3 episódios colhendo. Galera, já voltei que estamos me ligando. Voltemos, galera. Estavam ligando lá pra fazer a live do Forte, mas já estamos aí de volta. Continuamos aqui na colheita. Galera, eu vou acelerar um pouco o vídeo aqui. Deixar numa timelapse aqui com uma música de fundo, porque senão vai ficar chato ficar colhendo. No final eu venho pra despedir de vocês. Isso aí. You sit there with that look on your face like you won. Like nothing that I say is gonna change how you feel now. You sit there and you tell me you fell out of love. And we are in your way, so you just gotta leave now. Understand your reasons, and you are gonna justify this treason by telling me the promises that we swore ain't enough. So now you're gonna be another person, and how do I explain this shit to our son? How'd you tell a toddler about a girlfriend that he's gone? I will carry your shit.
Voltamos aí, galera, já tamo. Já colhimos um bom pedaço aí, né? Vai sobrar pro próximo episódio pra nós escolher o resto. Vai mais uns dois, eu acho, episódio colhendo aí. Agora eu só vou descarregar ali no MBzão. E vou finalizando o vídeo, né? Senão ficar muito louco. Minha internet é ruim, demora. E já lembrando já, galera. E já lembrando já, deixa o like, já se inscreva e compartilhe com teus amigos aí. Isso aí, vai pelo que o Colono falou. Deixa o like, se inscreva e ative o sininho aí. Sempre dê like nos vídeos pra poder aparecer as notificações aí. Porque mesmo ativando o sininho, o YouTube tá meio bugado e não aparece as notificações. Essa bazucona aqui é bem. Sempre dando uma força no canal aí. Isso aí, cheguei aos 100 inscritos aí, galera, muito obrigado. Rumo aos 200. Daqui a um mês chegamos aos 200, tomara. Agora eu vou começar a gravar sério aí com voz, fazer série. Vai ter participante também aí. Colono já é um deles. Só não tem o FS ainda pra jogar com nós. Pois é. Mas logo, logo nós pegamos o FS de 7 aí. Isso aí. Começamos a jogar. John Deere aqui tá se cagando pra subir esses morrinhos. Mas estamos chegando ali, galera. Besão vermelhão ali. A Casey tá lá do outro lado, lá. Olhando e é de onde ir ali. Perto do laguinho. Tem mais um. Muito. Tem bastante pra colher ainda do lado aqui. Na minha frente. Tá descarregando aqui na minha vida. Ai, que top. É isso aí, galera, vou estar finalizando o vídeo aí. Se inscreve aí no canal, já deixa o like, ative as notificações pra sempre receber os novos vídeos aí. É isso aí, galera, se despede aí da galera. Colou. Falou pra vocês aí, galera. Cuidado com os piolhos, com as porcas, sempre avisando no final dos vídeos. E aí, é isso aí, se inscreva, like e compartilha. É isso aí, galera. Até o próximo. Ah, mas também não adianta ativar as notificações e não dar like, porque daí é... É isso aí, galera. Deixa os likes nesse vídeo. Até a próxima, galera. Tamo junto. Fui. This ain't the same. They say love heals all. It makes it all alright.